Atenção! Oi, dada a partida para o último par, o Zalman largou com ligeiro atraso, ligeirinho aqui por dentro, o Sonho Olímpico toma a ponta, leva um corpo de luz de vantagem para Clipper Again, apanhando em segundo, graduado em terceiro, Mil Gauss, corre em quarto, Son Jack em quinto, Zalman aparece em sexto, na última colocação, Vicious Witch. Vamos para o final da reta oposta, desce a grande curva junto à cerca interna, Sonho Olímpico ao ponteiro, tem 2 e 3, corpo de vantagem para Clipper Again, graduado brigando pela segunda, agarrado, Mil Gauss em quarto, Varo, Zalman em quinto, Son Jack em sexto, Vissuit em sétimo, pisar a seta dos 800 finais e Sonho Olímpico ao ponteiro, tem 3, 4 e 5 para Clipper Again, segundo graduado em terceiro, Mil Gauss empurrado em quarto, Zalman em quinto, lá por fora vai aparecendo Son Jack em sexto, contorna a curva de chegada e entram pela reta final, coladinho a cerca interna, Sonho Olímpico ao ponteiro, tem 3 e 4 para Clipper Again, correndo em segundo, lançar por fora Mil Gauss, mais próximo em terceiro, em frente às tribunas especiais, na ponta Sonho Olímpico, ainda tem boa folga, 2 e 3, corre de vantagem, Mil Gauss avança por fora, tenta a segunda sobre Clipper Again, em frente às tribunas sociais, lá por dentro, Sonho Olímpico e Mil Gauss avança por fora, Mil Gauss pegado de canhota, avança por fora, Sonho Olímpico por dentro, ainda tem vantagem, um corpo inteiro, Mil Gauss avança por fora, próximo às tribunas sociais, na ponta Sonho Olímpico, Mil Gauss avança por fora, vai encurtando, vai brigar pela primeira, Sonho Olímpico por dentro, Mil Gauss por fora, cabeça, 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 e Mil Gauss avança por fora e vai dominar, dominou, cabeça, pescoço, meio corpo, cruza uma faixa final. Primeiro para Mil Gauss, segundo para Sonho Olímpico. Depois, Clipper Again, Vicious Switch, Son Jack, Zalman. E por último, graduado, resultado do 11º e último páreo, que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para 3, Mil Gauss.